Um lance para imortalidade. Com o gol do Leandrão aí que você viu há pouco, o Sport chegou ao 39º título estadual. A hegemonia rubro-negra continua aqui em Pernambuco. Você ligado no portal PE 360 graus, seja bem-vindo ao PE na Rede, que recebe hoje um dos símbolos da conquista rubro-negra, Gerson Barbosa, 31 anos, o volante Tobi, volante, zagueiro, lateral direito, pau para toda obra, né, Tobi? Seja bem-vindo. Obrigado, é um prazer estar aqui com você e a todos aqui do programa. É isso mesmo, eu joguei em várias posições, veio do meio para trás e considerado às vezes por se chamar até de coringa. Só falta jogar no gol, te cuida magrão. E no ataque também, né? Leandrão, Ciro, essa turma aí da frente, se liga com o homem aqui, viu? É verdade, só vai jogar no gol e no ataque, mas eu deixo pra eles. Tobi, o Sport conquistou o título contra o Náutico, que a gente vai ver daqui a pouquinho os lances, na quarta-feira, e você deve ter tido uma agenda super corrida, comemoração, festa. Qual a importância desse título pra você, pra tua carreira? Olha, na verdade, pra mim, foi um título de maior importância na minha carreira, né? Já fui campeão em outros lugares, mas não com essa importância. A rivalidade que traz as equipes aqui do Nordeste, a torcida que impressionou bastante não só a mim, a todos os meus companheiros, então foi gratificante ser campeão pelo Sport. A gente abriu aqui o espaço para as perguntas dos internautas, impressionante a quantidade de perguntas que foram enviadas aqui pra gente e o carinho que o Tobi passou a ter com o torcedor rubro-negro. Da noite pro dia você virou um ídolo, muito pelo que você fez naquele, no primeiro jogo da decisão, que você foi meio que uma peça-chave aí para... Aquele seu gol foi quem deu ao Sport a possibilidade de vencer pelo placar mínimo o Náutico e chegar ao título de campeão. Eu estava falando do carinho que o torcedor tem com você, aqui no meio da Elaine, da Camila, Gabriel, Paulo Roberto, Edson Figueiredo, o Thiago Nascimento, o Fernando Durães, todo mundo parabenizando você, dizendo que torcendo que você continue atuando muito bem. E a pergunta do Paulo Roberto é a seguinte: Tobi, se você continuar jogando na zaga, como jogou ontem, na verdade é uma exclamação dele, não tenho dúvidas que você será um dos melhores zagueiros do Brasil, podendo, ao meu ver, chegar até a seleção brasileira. Olha só, Tobi. É gratificante, né, você ouvir isso do torcedor, até porque eu já tenho visto, o torcedor é apaixonado, né? Isso mostra na arquibancada, que eles fazem por nós. É coisa maravilhosa, então é gratificante. Espera aí se permanecer, dá sempre o melhor para ajudar a equipe do Esporte. A pergunta do Moreira aqui, Tobi, a explicação até com curiosidade minha também. Obrigado, viu, Moreira, ajudando aqui o entrevistador. Tobi, como é que se deu a sua ida para a zaga, sendo volante de origem? Curioso é que você não tem tanta estatura aí, né? Tem 1,78m, né? 1,78m. É que no São Caetano, a equipe onde eu jogava, eu joguei alguns jogos como zagueiro. O professor Joanildo, inclusive, viu isso. Tanto é que teve um jogo aqui que não tinha zagueiro no banco, ele falou assim: se eu precisar de você, você vai? Eu falei: eu vou, professor. Aí depois, no outro jogo, eu tive a oportunidade de jogar a Copa do Brasil, que o Hugo estava suspenso. Jogar no Brasília? Em Brasília, né? Depois, na volta contra o Aripina, ele já manteve eu como zagueiro, aí do lado esquerdo. Até hoje permaneci, graças a Deus, tem dado certo. Uma boa, vai virar zagueiro mesmo. É zagueiro mesmo, tá melhor. Tá certo. Vamos acompanhar então os lances da vitória do Sport em cima do Náutico, 1-0. Vitória que deu o título ao Sport do Campeonato Pernambucano, pentacampeonato estadual. O Sport do Tobi venceu por 1-0, um jogo muito nervoso. Começou aí com esse lance aí, o Carlinhos Bala e o Daniel Paulista trocando gentilezas. Tá? Me chamando seu feio, seu chato. Ali ficou normal de jogo, né? Não. Daniel tá um cavaleiro, ele jogando isso. Bola. O Carlinhos Bala ali. Foi pênalti esse lance? Não, deu pênalti não. Mas pra que os abraços de idade? É verdade. Aí, ó, o Ciro tentou de cabeça, o Gladson segurou. O Sport vai ter uma oportunidade também com o Tobi. Mais uma jogada. Aí o Leandrão, né? É. O Leandrão chutou de fora da área. Isso. E o Gladson mandou pra escanteio. O Leandrão também foi muito importante nessa reta final. Aí o gol do Sport. A bola do Júlio César, o Vinícius ficou parado ali, o Ciro mandou. E o Leandrão mandou para as redes ali no rebote, aos 28 minutos do primeiro tempo, importantíssimo virar para o segundo tempo ganhando de 1-0, não foi, Tobi? É verdade, nas circunstâncias daquele jogo, nós precisávamos de um gol, né, e conseguimos fazer no primeiro tempo, então foi bom, deu mais tranquilidade para a gente voltar para o segundo tempo. Foi a tua melhor partida com a camisa do Náutico, com a camisa do Sport, na tua avaliação? Acredito que sim, esse jogo, graças a Deus, foi uma situação que deu tudo certo, não só para mim, como meus companheiros, eu acredito que foi o meu melhor jogo com a camisa do Sport. A partir de qual momento aí do jogo, na decisão que você sentiu? Não, o título é nosso, ninguém tira. Olha, na verdade foi aquilo que nós conversamos no vestiário, que nós precisávamos jogar com o coração. Tínhamos que deixar tudo de lado, porque nós merecíamos. Então nós já entramos acreditando que a gente podia ser campeão. Sabia da dificuldade, mas já entramos com um pensamento totalmente positivo que nós poderíamos chegar ao título
até por tudo que nós passamos na competição, melhor ataque, melhor defesa, time que mais pontuou. Então a gente estava muito confiante, por mais que muitos não acreditavam, mas a gente estava sempre acreditando. O detalhe ali, Tobi, eu trabalhei na transmissão do jogo do Sport, mas eu só percebi depois que você jogou com a abraçadeira de capitão. Como foi que surgiu essa oportunidade de você virar o capitão da equipe, se o Igor vinha sendo o capitão? Surpreendeu a mim e a todos. Não sabia, não foi falado nada. Na hora do jogo mesmo, o dirigente veio conversar comigo, falou que eu ia ser o capitão, que ele conversou com o Givanildo, e o Givanildo falou que ia ser eu. Então me surpreendeu, graças a Deus, deu certo. Primeira oportunidade como capitão? Não, eu tinha sido capitão contra o Náutico, na derrota de 2-0, porque o Igor não estava. Pode jogar com o time. Isso, não o Igor nem o Zé Antônio. Então eu tive a oportunidade de ser capitão naquele jogo também. Mais perguntas aqui para o Tobi, a Verônica Nascimento participando com a gente, o Márcio Alves. A Verônica diz aqui: Tobi, quero apenas elogiar você, esse menino fez um ótimo jogo, esse menino, 31 anos, olha assim, tá vendo? Tá com moral mesmo, hein, Tobi? E aqui mais perguntas, o Washington Luiz, o Sérgio mandando pra gente também, o Everton Flávio aqui mandando a mensagem: parabéns, Tobi, você foi o coração da torcida rubro-negra em campo, vamos lá, Leão, ser campeão da Série B deste ano, o Sport entra com esse pensamento de ser não só conquistar a vaga, como também chegar ao título da competição? Não, com certeza, quando nós chegamos aqui, não saiu como todos os jogadores, foi frisado que os dois maiores objetivos do Sport era ser pentacampeão e depois colocar o time na Série A do Campeonato Brasileiro. A Copa do Brasil é só uma consequência, né? Tanto é que nós não conseguimos passar, não teve pressão nenhuma sobre nós, porque a responsabilidade maior era do Pernambucano e da Série B. Agora vamos rumo à Série B. Tá certo? A gente continua esse papo com o Tobi, o volante campeão pelo Sport, no segundo bloco. Tá certo? É facinho. Você volta a tela na parte de cima, vai aparecer uma telinha lá, vai ter na segunda linha. Segundo bloco, você clica e a gente volta aqui conversando com o Tobi, volante campeão pernambucano com o Sport Clube do Recife. E aí o nosso Twitter, ó. @FNordestino